Show. Nunca passou pela minha cabeça que depois de meio século eu viria a lutar novamente. Ainda mais contra alguém que um dia foi meu melhor amigo. Por que foi que me chamou aqui? Eu queria mostrar a você a crueldade que eu alimento dentro. Partida de Genkai, versão brasileira, Audio News, Rio. Ei, Urameshi! Yusuke! Ai, onde será que ele se meteu? Ele nem acabou de se levantar e saiu correndo como um louco. O que será que está acontecendo? Kazuma, o que, que você está fazendo por aqui, hein? Ah, Yukena! Como vai você e seus acompanhantes? Como é que é, acompanhantes? Repete só pra ver, eu acabo contigo. Não adianta rir pra disfarçar, não. Ora, vamos, o que importa? Você por um acaso viu o Yusuke? O que aconteceu com o Yusuke? Desapareceu e não sei pra onde ele foi. Ah, de repente ele foi malhar. Ah, não, eu acho que não. E pra piorar mais ainda, a velhinha tomou um chá de sumiço. Eu vou ver se acho ela e já volto. Você já passou a energia Leiko Hadouken? Eu passei para Yusuke. Muito bem. Agora você não me interessa mais. Eu acho que estou sendo sincero em dizer que não te suporto mais. Você envelheceu muito e não quero ver você nesse estado. Você continua o mesmo. Como sempre, só tem obsessão pela guerra. Vendeu a alma e não pensa em outra coisa. Tanto eu quanto você estamos no auge. Nós estamos muito fortes. Mas o tempo deveria parar. Por quê? Eu tenho medo. O meu medo não se refere ao aparecimento de alguém mais forte do que eu. O meu medo é de que eu esteja fraco no momento em que aparecer alguém mais forte do que eu. E isso dói muito.
O ser humano tem essa inconveniência. Mas por quê? Eu queria nunca ter que ficar velho e fraco. Esse é o meu maior desejo. Se você envelhece, eu também envelheço. Por que não aceita isso? Eu também não suporto você. Vendeu sua alma para tornar-se forte. Tudo bem. Nós temos que decidir quem é o correto e quem é o errado. Eu tenho 3 tiros. Vou manifestar toda a força que possui e atirar. A minha vontade era atirar no seu coração. Você age aproveitando a situação. É muito esperta. Eu utilizei só 45%. Mas agora vou mostrar 80% da minha força. Os ferimentos estão se curando. Mas o que é isso? Que sensação estranha. Qual dessas sementes é mais eficiente? É uma sensação que eu nunca tinha sentido antes. O que será que está acontecendo? Yusuke! Onde é que você se escondeu, Yusuke? Mas o que é isso? Eu fiquei todo arrepiado. É a primeira vez que eu sinto uma coisa assim. Poucos me conhecem assim. O meu irmão, Bui, Karazu e você. Só que... você vai morrer logo! Sem usar nenhum truque, eu sou muito mais forte. É o meu super poder. O meu soco é uma arma. A sua força se restringe a isso? Não devia ter esperado todo esse tempo até que você encontrasse o seu sucessor. Eu devia ter matado você quando estava no auge. Era muito forte e bela. Mas agora você não é nada. É só osso e pele e deve ser jogada no lixo. Ainda sou Genkai. Pensa que vai ser fácil me matar? Você vai morrer nas minhas mãos. Agora você pode agradecer. Você vai morrer nas mãos de alguém que conheceu no passado. Quero força.
Kaoru está muito diferente do Toguro. Toguro é muito forte. Eu não posso errar, senão será meu fim. Seu Botan. Mestra. Você demorou. O tempo não espera. Me atacou com toda a energia que possuía. Só que você não conseguiu me atingir. Mestra! É rápido. Mestra! Minha mestra! Sou eu, Yusuke! Mestra! Fale comigo, mestra! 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 Eu sou... Fique quieta. Eu vou levar a senhora para junto dos meus amigos. Eu sei que Kurama pode curar a senhora, mestra. Não adianta. Eu vou morrer. Mestra! Estava preparada. Sabia desde aquele dia. Vim trazer um recado de Toguro. Mestra Genkai, vim formalmente convidá-la para participar do Torneio das Trevas. Toguro faz questão de que participe. Que cara teimoso. Há 50 anos, quando venci no Torneio das Trevas, prometi que nunca mais iria participar. Ele sabe disso. Vá embora e passe o recado. Saiba que Yusuke Urameshi também foi convidado para participar desse torneio. Ainda assim, a senhora vai... recusar? Toguro está ansioso por esse dia, em que só os guerreiros valentes vão participar. Kurama e Riei também foram convocados, enquanto que Toguro... encontra-se muito contente com isso, porque os guerreiros de hoje, na verdade, são bem mais fortes e audazes do que os guerreiros de 50 anos atrás. Naquele dia, ao saber... que encontraria com ele. Depois de 50 anos, admiti a minha morte. No passado, Toguro era seu companheiro de luta. É isso que está dizendo? Era. O vencedor é Toguro! É exatamente isso. Eu deixei a vida humana para ser um monstro. Na verdade, eu optei por essa vida para continuar sempre mais forte. Eu sempre tive esse grande desejo. Mas, infelizmente, todos eram contra essa minha ideia. Yusuke... Descanse. Não fale mais, mestra. Escute. Yusuke, todos precisam enfrentar o tempo, lutar. Toguro não aceitava.
Jogou tudo pro espaço. O orgulho. A alma. Os amigos. Você. Você. Não faça o mesmo que ele. Não estará sozinho. Lute para o bem. Ah, mestra. A energia desapareceu. Não estou sentindo mais a energia. Ela se foi. Mestre Genkai. Se o sucessor de Genkai tivesse aparecido antes, evitaria olhar para essa figura deprimente e envelhecida. Existem dois caminhos para quem quer sobreviver da guerra. É fortalecer ou é morrer? Quando ela optou por essa vida, para mim, ela morreu. E está morta. Para de falar besteira! Cala essa boca suja, senão eu vou acabar com você! Repito quantas vezes quiser. Essa figura feia é uma derrotada que está se deteriorando. Miserável! Gostei do seu soco, Uramesh. Muito interessante. Finalmente está chegando a hora de manifestar os meus 100% da força. Estou ansioso. Você tem, Pio. Por que você tá tristinho desse jeito, hein? A Botão também tá tão estranha. Onde será que o Yusuke se meteu? E o que significa aquela sensação estranha que eu senti? Eu não entendo. Mestra. Concentre as ondas espirituais num ponto. Isso, continue assim durante 12 horas. Eu vou vencer, acredite. Treinamento para defender as ondas espirituais do inimigo. Se amolecer, morre! Vamos continuar até você conseguir. Levante-se! Eu desisto. Eu não aguento mais.
Isso ainda é muito pouco e não adianta berrar. Acha que eu sou de ferro, velha chata? Ah! Olha quanta força você ainda tem. Significa que está treinando a sério, seu tolo! Chega de treinamento, não me enche! Yusuke... Você tem que vencer! Antes do início da luta final, Genkai cai nas mãos de Toguro e parte para sempre. A luta ardente entre Toguro e Yusuke se aproxima. Você me paga, Toguro! Você me paga! Astral, o inimigo se prepara para a próxima luta. Você, o comandante da turma, não pode continuar nesse estado. Levanta esse astral e se prepare, porque a próxima luta vai ser muito dura. Coragem, Yusuke. Eu torço pela sua vitória. Próximo episódio, a tempestade vem, supere a tristeza. Eu confio em você.